Quaresma. Algum espaço para Sterling. Apoio para Luke Shaw. Mais um cruzamento que é bom. Malte toca para dentro e está na área. Está ele e está o Bellingham. Tem três atacantes, diria eu, que é o ponta de lança e os dois médios interiores. Malte e o Bellingham. Uma grande jogada da Inglaterra, um em cima do adversário. E depois a bola entra para cruzamento e tem tudo para Luke Shaw. Toque de cabeça de Maguire. Remate, golo! Para mim não há falta nenhuma. É um grande remate do Saka. E a Inglaterra faz um... se marca uma falta. Sim. Depois a bola ainda desvia ali no homem no Irão, parece-me. Minuto 43, grande pontapé dos.